dar no cutucão aí, que eu acho que ele ainda tá dormindo. Dá uma balançada assim nele. Ô, irmão, acorda aí. Acorda aí, irmão. Assim com ele. O céu vai descer aqui nessa noite. Se ele deu glória, é porque ele é crente mesmo. Mano, o céu vai descer aqui nessa noite. Celebrar o nome do Senhor, amém? Vamos celebrar o nome do Senhor com as palmas, com alegria no nosso coração.
que eu nasci, se na vontade de servir. Nós estamos aqui. Eu queria que a igreja ficasse mais alegre, mais feliz, quando nós declarássemos que, se não for para te adorar, para o que eu nasci. Será que a gente pode ser mais feliz na presença do Senhor? Porque a presença do Senhor, ela tem vários significados, e um dos significados é a felicidade. Então vamos ser felizes na presença do Senhor. Não preocupa com o irmão que está do seu lado, não. Se você quiser dançar, você dance. Se você quiser gritar, você grite. Mas se expresse hoje na presença do Senhor. Amém? Quantos nessa noite vão dançar para o Senhor? Quantos nessa noite vão dançar para o Senhor? Então vamos declarar isso de novo, amém? Oh,
E vai ser pela graça que eu vou sair daqui transformado.